Vou parabenizar, na verdade, a prefeita Noamela e a toda a sua comitiva pelo Dia das Crianças, onde foram entregues brinquedos, brincadeiras, lanches lá na Praça Benjamin Costa, um momento ímpar, onde podemos ver no rosto de cada criança um sorriso estampado de felicidade, né? É um momento que fica marcado, né? No rosto de cada criança, de cada família que foi lá com seus filhos, participar daquele evento. Então, eu me senti feliz por ver tanta felicidade no sorriso das pessoas. E, na oportunidade também, quero deixar aqui o meu abraço a toda a comunidade do Amparo, que já foi o terceiro ano que eu estive junto com a comunidade, festejando o Dia das Crianças. Então, levei lá para a comunidade brincadeiras, lembranças, né, presentinhos, lanches, enfim. Quero mandar um abraço aqui a Moacir e a toda a sua família, e através de Moacir e sua família, abraço a toda a comunidade do Picado, a toda a comunidade do Amparo, que estiveram presente no dia 12, pela manhã, em uma manhã descontraída, e fiquei muito feliz com a participação de todos naquele momento importante. Tenho certeza que a comunidade ficou feliz também, e essa atividade também considerei em outras comunidades logo em breve, tá bom? Eu quero fazer uma ressalva aqui em relação ao que é sempre dito nessa casa, e se culpa a prefeita Noamela pelo problema ocorrido, que foi a questão do Brasil alfabetizado, e já foi dito aqui algumas vezes, e volto a reafirmar. O Brasil alfabetizado, que todos falam que foi culpa da gestora, que usou como uma nova política, tem que ser deixar claro e esclarecer que o Brasil alfabetizado, todos os recursos, né, é feito direto para as pessoas que vão trabalhar para o Brasil alfabetizado. Então, esse dinheiro não é um dinheiro que vem para a conta da prefeitura e a prefeitura repassa para os professores que trabalharam no Brasil alfabetizado. É importante que se deixe isso claro, porque todo o contrato é feito diretamente do programa Brasil alfabetizado com as pessoas que vão trabalhar no Brasil alfabetizado. Então, não existe um repasse para a prefeitura municipal e a prefeitura repassa o dinheiro para os professores, né, que trabalham no Brasil alfabetizado. Então, se houve algum erro, realmente não foi da gestora. Se teve um erro durante que o dinheiro não chegou na mão das pessoas que trabalharam no Brasil alfabetizado, não houve erro da gestora Noamela. Foi algum erro que aconteceu, né, que o dinheiro não foi repassado, mas esse dinheiro, em momento algum, cai na conta da prefeitura e esse dinheiro é passado para o professor, não. É um contrato feito, cada pessoa que trabalha no Brasil alfabetizado, imediatamente quando eles são contratados, abre uma conta no Banco do Brasil e esse dinheiro é passado diretamente para a conta do trabalhador. Então não existe essa questão da prefeitura ser a ponte e a delegação em relação ao dinheiro. A prefeitura contrata, mas esse contrato é feito, Brasil alfabetizado com os trabalhadores, e esse dinheiro é pago diretamente para eles. Então não existiu essa questão de a prefeitura não pagar, né, esses trabalhadores. Existiu porque houve realmente algum erro e que esse dinheiro não chegou na mão das pessoas que trabalharam no Brasil alfabetizado. Então se deixa isso claro, né, que não houve erro da gestão em relação a essa questão do Brasil alfabetizado. Em relação às contas da gestora, eu vou respeitar a opinião de cada um, né? Acho que cada um tem o direito de dar a sua opinião, né, em relação às contas da gestora. Eu acho que eu tenho uma opinião diversa. Eu acho que o TCM é um órgão responsável, né, que dá o parecer técnico das contas da gestora. E todos os pareceres foram favoráveis, mesmo com ressalva. Então, assim, atingindo todas as metas, eu acho que é só o seguinte, que o TCM está indicando que atingiu todas as metas, os índices na área da educação, na área da saúde, né, na área de esporte e cultura. E aí eu vejo vir aqui na tribuna e falar que no município nada presta, nada prestou. Como é que se atingiu todos os índices necessários na área da saúde, da educação, enfim, e fala que nada acontece no nosso município, que nada presta? Então, há uma discrepância, né? Então, acho que a gestão é uma gestão séria,
que procuram fazer sempre, sempre o melhor para os nossos munícipes, né? A saúde, ela anda trabalhando, anda fazendo as coisas, ela anda suprindo a necessidade, dentro das limitações do que é atribuído à nossa gestão em relação a recursos. A educação é uma das melhores do município, é uma das melhores do estado da Bahia, é a nossa educação, porque o município está tranquilo. Rapaz, o presidente, já deu 10 minutos. 11. Dia 20 de outubro, né, para comemorar o aniversário da nossa cidade. Eu acredito que também terá eventos festivos à noite. Então, estão todos convidados para mais uma vez festejar 58 anos de Conceição de Jacuí. 58 anos de muita conquista. E me dá uma ficha. Hã? A ficha é redonda. Não sei. Ainda vai divulgar. Mas eu estarei lá presente. E espero que todos os povos estejam também presentes e participando desse grande momento. Um abraço a todos, espero que todos voltem para suas casas, na Santa Paz do Senhor. E aqueles que nos ouvem em suas residências, fiquem com Deus, um abraço do coração.